horas, um da Lili, Lili hoje vem com vídeo. Que eu sei que algumas meninas vão me crucificar, tá? Mas eu falei que eu ia testar por uma semana e depois eu vinha dar a minha avaliação em vídeo, dizer se eu gostei, se eu não gostei. Então hoje eu vim aqui gravar pra vocês, tá? Com essa cara do jeito que eu tô. Eu não tô dormindo direito, gente. É, a minha ansiedade tá atacada, tá? É, por conta dos correios, que eu tô com medo que o meu pacotinho que a Jocilene me mandou volte para o Rio de Janeiro, ou que se perca lá no. Tá aqui no Centro de Salvador, então eu tô preocupada com isso. Eu tô ansiosa, porque eu tô esperando uma resposta de trabalho, e isso tá me deixando muito ansiosa, porque a pessoa até agora não ligou para me dar resposta se eu vou ficar ou não na empresa. E isso tá acabando com minha saúde, eu vou ter a comer passando desesperado. Então, eu não tô dormindo, tá? Então não repare na minha cara. E vamos lá para a resenha, né? Ai, fazer o quê? Entrega na mão de Deus e ficar esperando. Bom, eu usei, minha mãe comprou, tá? Eu já ia comprar, só que ela se precipitou e comprou. Então eu peguei um pouquinho para testar. Por que eu não comprei? É, já que ela comprou, eu não ia comprar novamente se eu não gostasse, e aí, como é que ia ficar? Então, eu peguei um pouquinho e coloquei nessa vasilha aqui, tá? Aquele óleo Ação 8 da Garnier Fructis, tá? Ele tá aqui. Então, eu usei ele de várias maneiras, tá? Que vocês podem imaginar. Eu usei ele de várias maneiras. E a maneira que eu mais gostei de usar ele é como reparador de pontas. Eu espero o cabelo secar naturalmente. O cabelo tá bem seco mesmo. Na hora que eu vou dormir, eu pego e passo só nas pontas do cabelo, viu? Tá, meninas? E faço a minha tchoca e vou dormir. Desse jeito, eu vejo um resultado ótimo, maravilhoso desse óleo da Garnier Ação 8 no cabelo. Aí eu vi na instrução lá que você pode fazer ele como pré-escova, como uma nutrição, ou usar com o cabelo molhado. Eu fiz tudo isso. Como uma nutrição, se lavar o cabelo e passar ele, deixar alguns minutinhos, não, eu não gostei. Não vi resultado nenhum, achei que o cabelo ficou ressecado. Como pré-escova, eu fiz de dois jeitos. Eu usei ele como? Usei ele no cabelo todo e junto com, esqueci o nome, protetor térmico. Então eu fiz dos dois jeitos. Eu usei ele sozinho, fiz uma escova e usei ele junto com o protetor térmico e fiz a escova. O jeito melhor que eu achei, que eu achei que deu mais resultado, foi ele junto com o protetor térmico, tá? Ele sozinho, eu já não vi tanto assim não, eu achei também o cabelo ficou ressecado. É, passar ele com o cabelo molhado, eu também não gostei. Gente, todas as meninas, quando eu falei que ia testar e tudo, ele por uma semana, ia dar a minha avaliação dele, as meninas começaram a comentar, eu gostei, ele é maravilhoso, e você vai gostar. Gente, eu não gostei desse óleo. Eu não gostei desse óleo. Não gostei. Só como reparador de pontas mesmo, tá? Pra outra finalidade, eu não gostei. É, tanto eu como a minha mãe estamos usando o mesmo óleo. E no cabelo dela também, o cabelo está ressecado e as pontinhas do cabelo começou a quebrar. Quem escova e prancha o cabelo da minha mãe sou eu. Minha mãe passa uma semana com uma escova, uma prancha no cabelo, no sábado. Todo sábado eu vou lá, lavo o cabelo dela, hidrato e escovo o cabelo dela. E eu tô usando isso aqui com ela uma semana. E ela usa também como reparador de pontas. E sábado, quando eu fui lavar o cabelo dela, não, domingo, eu fui lavar o cabelo dela, começou a quebrar, as pontinhas a quebrar. E o cabelo não tava assim. Eu perguntei a ela o que foi que ela fez no cabelo. Ela falou que não foi nada, que tava usando esse óleo toda mão, que ia fazer a touca para dormir. Ela colocava um pouquinho do óleo nas pontas e ressecou o cabelo dela todo, né? Aí eu mandei ela comprar outro óleo. Então, eu não gostei,
Tá, essa é a minha opinião. Eu não gostei. Pra mim, ele só serve como reparador de pontas mesmo. Mas, como dizem lá na embalagem, tudo como usa, não, eu não gostei. Eu testei ele de todas as formas. Segui todas as dicas que as meninas me mandaram poder testar ele. E eu, Lili, sinceramente, não gostei. Eu não vou reprovar, tá? Não vou reprovar ele porque, pra uma finalidade, ele me serviu, que foi pra reparador de pontas. É, eu tirei ontem as provas dos 9 para ver se era isso mesmo. Eu esperei o cabelo, porque da última vez que eu fiz a touca, eu fiz o cabelo molhado. E as pontas ficaram grossas, tá? E ontem eu esperei o cabelo secar totalmente. E quando foi 2 horas da manhã, eu fiz minha touca. E passei ele só nas pontas. E as pontas ficaram assim, ó. Esse lugar, pra vocês verem. Ficaram assim. Não tão como estavam antes, né? Do outro dia que eu usei, que eu passei nele no cabelo molhado e fiz a touca. Ficou, as pontas ficou super grossa, tá? Então, por essa finalidade, só pra isso mesmo, tá? Eu testei. Não vou comprar, tá? Eu vou trazer o que. A metade que ficou lá na casa de minha mãe, que a mãe também disse que não vai mais usar. Tá? Eu vou usar ele mais como reparador de pontas. Eu, para proteger as pontas, como eu. Vou usar o Enê. Essa vai ser a finalidade dele. Mas esse ação 8 pra mim não deu. Tá? Então é isso aí, meninas. Fico muito feliz por todas que usam e gostam, tá? Desse óleo. Ação 8. Eu vou comprar o outro da Garnier. Eu esqueci o nome pra testar, pra ver se eu vou gostar dele ou não. Tá? É, gente, não é querer implicância, não é querer detonar um produto que todo mundo tá usando e tá gostando, não é isso não. É porque realmente os produtos da Garnier, meu cabelo não se dá. Isso começa do shampoo. Como vocês sabem, eu tô testando o shampoo vitaminado da Garnier. Então, sexta-feira eu volto com a resenha desse shampoo, tá? Eu já usei ele umas 3 vezes, então sexta-feira eu volto com a resenha desse shampoo pra dizer a vocês. Que se eu me dei bem, se eu não gostei ou se eu gostei dele, tá? Mas é realmente eu não, meu cabelo não se dá de jeito nenhum com nenhum produto da Garnier. Já tentei hidratação, já tentei chamar o shampoo da Garnier e sempre resseca o meu cabelo. Então eu evito totalmente de usar Garnier Fructis. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Um beijo, cheiro! Fique com Deus. You gotta free your mind.